ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Seguinte, rapaziada, eu tô indo passar o final de semana em Florianópolis. Eu já fui algumas vezes pra lá, então dessa vez eu resolvi pegar um hotel lá. Então vamos ver como vai ser esse final de semana meu aí lá. O resto vocês acompanham aí. E vamos nessa, maluco. Nota de telefone, alguma coisa pra ligar pra cá também? Sim, aham. Ramal 9 aqui da... Só discar o 9 vai dar aqui na recepção. Beleza, obrigado. Pessoal, bom descanso. Valeu. Aonde que é aqui? No corredor. Verdade. Ah, vai cair esse barulho. Chegamos agora. E olha só, vamos dar um ligue só. Vou mostrar pra vocês aqui. O que que tem aqui? Primeiro de tudo, mano, se liga nessa armada. E o que que tem aqui dentro? Nada. Esse bagulho aqui dá pra esconder uma pessoa aqui dentro, aqui assim. Tem um cofre aqui, que deve pra... Não tem dinheiro, devia ter deixado dinheiro ali. Tem os cobertores. Aqui tem eu. Televisão, que a imagem tá ruim. Ar-condicionado. A cama, onde eu vou dormir aqui. E tu vai dormir aqui. Agora vamos ver a sacada aqui, que não tem sacada. Cadê? Onde que fica o prédio? Agora vamos ver se a cama deles são boas. Meu, cara, é boa, cara. Odeio, eu... Qual foi ele dele? Ô, cara, olha só. Por que bota uma toalha na cama do cara? Pá. Qual foi dele? Não é aqui. Agora eu vou ligar pros caras e pedir uma pizza. Alô? Quer aí pizza de p***? Ô, cara, eu acho que vai ficar... Alô? Bem. É. Olha, ele tá aqui. Você se parece com seu pai. Mas já vai descer já. Agora vamos descer lá pra comer uma pizza e depois eu mostro a piscina pra vocês lá. Demorou? Nem é um, eu acho que é o zero. Zero é uma só? Mas zero é um bagulho. Não era aqui, velho. Zero, retardado. Tu, filho da puta. Retardado do cara. Olha o que tu pensa fazer, cara. A galera fica esperando um ano, cara. Vamos descer pela escada aqui. Era aqui, ó, idiota. Ah, tu é igual a minha. Por que tu pede a pizza igual a minha? Sério? Tu copiou a minha? Que beleza. Tira agora. Galera, eu vou dormir agora. Amanhã eu vou mostrar pra vocês a piscina, os negócios lá de cima, negócio de jogos, medicina que amanhã eu mostro pra vocês. Mas agora... Eu vou dormir porque eu estou cansado. Mas é isso, rapaziada. Já volto com vocês. Como a edição faz milagre, né? Quer ver? Já vou voltar, já vai estar de manhã cedo já. Um, dois, três e... Seguinte, rapaziada. Eu acabei de acordar aqui, então eu já tomei banho, já me arrumei, já tomei café. E agora eu vou descer. Não sei pra onde que eu vou ir, se eu vou pra praia, vou lá pra cima. Ainda tenho que mostrar lá em cima pra vocês como eu prometi. Diretamente de Hogwarts, vingadinha de bola. Segue na praia, mano. Hoje ela tá na perdidão, jogando no tamborzão. Se vai sair nesse vagão, cê tá com pé. Eu desci assim lá, não tem assim, ó. Quem tenta pagar de santinha, é, eu vou de chinelo, vem de boa pra praia e o cara vai de tênis, né? E de tênis. Agora tem que ficar esperando pra ir pra praia agora, tá mó calor. Vamos vir aí, ó, e vamos vir aqui ver meus vídeos aqui, ó. Os vídeos aí, ó.
Vamos ver os vídeos que mais tem views aqui do canal. 12 milhões, 9 milhões, 6 milhões. Ô, pai, o que vai lá, Opa. Fim de semana na quebrada. Fluxo a milhão, se Deus quiser não pega nada. E o pancadão já tá virando a madrugada. Essa noite ninguém vai dormir. Tu vai tipo meu, sou meio burro. Meu, caralho. Gelada. Vai, vai, vai. Vem aí. Comer. Vamos lá em cima lá ver como que é a piscina lá, o hotel lá, que eu não vi o que que tem lá em cima ainda. Vamos lá agora pra ver. Tá com o negócio aí? Pra cartão? Mano, a água da piscina, cara, é quente, mano. Eu vou lá tomar banho agora, porque na praia tava gelado. Tô descendo aqui pra buscar, porque o elevador demora muito. E, mano, aqui já, eu tô viajando, passando reto. Eu vou lá tomar um banho de piscina agora e depois eu falo com vocês. Seguinte, rapaziada, agora eu tô saindo. Já me arrumei, já tomei banho e tal. Agora a gente vai pra onde? Agora a gente vai pro shopping. Agora vamos descer, vamos ver o que tem no shopping. Vamos dar um pione no shopping aqui em Florianópolis. Essa música aqui eu nem vou comentar nada porque o celular não é o meu. Olha de quem que é o celular a música. Quem? Foi. Foi. Bora comer isso aí. Olha lá. Tu nem tá vendo, seu idiota. Bota ali, bota ali. Um pouco antigo. Vê se vai. Não, não, e é de cima, que louco. Como fosse papel normal. É verdade, cara. Vamos ver se o bagulho é inteligente mesmo. Voltou. Tá enganando nós. Número certo. Ah, aqui. Aqui. Eu nunca tirei uma foto assim, a primeira vez. Ó, eu vou comprar esse aqui pra tomar, esse aqui e água só. Meu Deus. Tô indo pra casa agora porque. Pra casa não, tô indo pro hotel agora porque tô mal cansado, mano. Seguinte, rapaziada, acabei de chegar no hotel e agora eu vou dormir porque eu tô cansado. Amanhã eu continuo o vídeo, então já deixa o like nesse vídeo. Vai ter mais daily vlog ainda, porque tem mais amanhã e o vlog ia ficar muito grande. Então eu resolvi cortar aqui, mas o próximo eu já vou lançar assim que eu editar. Então fica ligado que o próximo daily vlog que vai tá top, mano. Só se liga um pouco aí, ó. Cavalinhos, os outros. É isso aí, rapaziada. Eu vou deitar.
Eu vou dormir, que eu tô cansado. Falou, é nóis. Tamo junto.